Bom dia, bom dia. Bom dia, Alessandra. Bom dia, Luiz. Bem-vindos. Bom dia, Antero, Bernadette, aí, turma. Namastê. Sejam todos bem-vindos. Aconteceu e está acontecendo algo muito legal, né? No nosso dia a dia. Em relação à nossa vida, em relação a esse ano específico, né? Porque é uma estação onde a gente está tendo ali o inverno, e esse inverno, essa estação que estamos vivendo, não está sendo uma estação fácil, né? Por conta de inúmeras questões, né? E aí acontece esse movimento todo externo, né, de estação de ano, de clima, de percepções de novos padrões de desarmonia, né? Tudo isso chegando até a gente, deixando a gente aí, nosso corpo físico um pouco mais comprometido, né? E aí, dentro dessa perspectiva, trabalhando a questão da ansiedade que estamos trabalhando aí já quase esse mês todo, né? É super importante observar como está o nosso corpo e o que fazer durante esse nosso dia a dia para que possamos ficar bem, tá? E aí, dentro dessa perspectiva toda, a gente estava trabalhando, a gente está trabalhando a nossa percepção das coisas, né? Como as coisas são e se manifestam e como nós damos significado a essas coisas. É super importante isso, né? Então, se você tem, por exemplo, vamos colocar um exemplo bem clássico, o dinheiro é uma energia, né? Muito mais do que uma célula, muito mais do que um material, muito mais do que algo físico, né? Ele tem ali uma energia, muito mais do que o papel ali, estrutural. E essa energia, naturalmente, gira em torno de várias questões, né? De trabalho, de troca. Né? Então, o que acontece? Quando você dá um dinheiro, quando você dá um papelzinho para a criança, ela não tem noção, né, do quanto vale aquilo. Ela não atribui valor àquilo no sentido que nós adultos atribuímos. E aí, o que que acontece? Para ela, ter um volume, um bolo grandão de papel, significa ter muito dinheiro, né? Então, a gente sabe ao longo do nosso conhecimento, que não precisa de um volume grande de dinheiro, que precisa de notas altas. E aí, do meio dessa perspectiva toda, né, a gente atribui um outro valor, a gente vai dando valor, né, valorizando, e percebendo na sociedade o quanto aquele papelzinho ali vai refletir, né? Um papelzinho de R$ 2, um papelzinho de R$ 200. Né? Então tem valores diferentes e a gente, por conta da nossa consciência, aplica isso, né? A grande questão e o grande barato é, vamos colocar o exemplo de R$ 10 e de R$ 100, tá bom? E vamos colocar o exemplo que a gente precisa de comer alguma coisa que estamos famintos. Faz de conta que ficamos ali um tempo no meio do mato perdido e temos só R$ 10 ou temos R$ 100. Quando você chegar faminto em alguma venda, seja ela qual for, para comprar alguma coisa, naturalmente aquele dinheiro, aquele valor atribuído àquela cédula, ele vai perder a sua essência. Por quê? Porque a necessidade primária sua, que é a alimentação que está ali, com muita fome, ela vai sobressair. Então, o que acontece? O que acontece é que a gente muda os padrões de percepção de valor. O que eu quero dizer com tudo isso? É que nós temos que olhar para as nossas questões internas e para o nosso movimento interno sobre a perspectiva de saber que podemos mudar o valor das coisas. Se ontem eu dei muito valor à televisão e à novela, hoje eu sinto e eu sei. E se eu der valor à televisão e à novela, isso vai me gerar ansiedade no dia a dia. Então, hoje eu sinto que eu posso mudar o valor que eu atribuo a essa questão de assistir a novela, de assistir o jornal. Olha que interessante.
né? Então, não estou falando para parar, gente. Estou falando para observar e perceber que valor você dá para essas coisas, né? Por exemplo, se uma amiga chega para você no ensino médio e fala, cara, eu tenho um segredo para te contar, e conta uma fofoca da professora ou de alguém, você fica, ah! E você dá um valor imenso àquilo, né? Hoje em dia, se chega alguém para falar de outra pessoa, eu não sei como você funciona, mas eu, Fernando, funciono. Tá, mas fala uma coisa de você, traz uma coisa boa, traz uma coisa novidade, traz, porque não me importa, eu não dou valor para conhecer as questões do outro, né? A vida do outro. Então é muito legal isso, tá? Observando todo esse cenário, é super importante entender que cada pessoa atribui um valor específico, tá? As coisas acontecem de forma diferente umas para as outras, tá? Um filho valoriza de um jeito, o outro filho valoriza de outro jeito, você valoriza de outro jeito, a esposa ou o esposo valorizam de outro jeito e tá tudo certo, tá? A questão de importância nessa relação é só o significado daquilo para você, tá? O quanto aquilo significa para você. Então, dentro dessa perspectiva, a gente tem que olhar para o universo da ansiedade, a gente tem que olhar para a nossa ansiedade, a gente tem que olhar para o nosso corpo físico e ver e observar. Eu estou valorizando a minha saúde mental? Eu estou valorizando a minha saúde física? Eu estou valorizando a minha saúde intelectual? Será? Será que eu prefiro fazer escolhas saudáveis para o meu corpo físico? Ou será que eu continuo fazendo escolhas que vão me deixam confortável no início, mas depois eu me arrependo, né? Então é legal observar esse cenário, é legal começar a valorizar coisas distintas aí que a gente não está acostumado, para trazer uma nova percepção, para trazer uma nova vida, né? Então a gente está trabalhando o corpo físico, e a aula passada a gente trabalhou bastante o corpo físico, né? E essa aula também a gente vai trabalhar esse corpo físico, valorizando essa nossa estrutura física, tá? Extremamente importante isso. Valorizar o corpo físico, não só como máquina do nosso dia a dia. Valorizar esse corpo físico como o templo, um templo, como uma morada de um sagrado, que esse sagrado simboliza ali a nossa alma, nossa essência, nossa conexão, né? O fragmento que é a imagem e semelhança. Então, olhar para o seu corpo e valorizar não só a estrutura física por si só, e sim como uma casa, como um templo, como algo sagrado, é muito legal. Porque você não quer colocar porcarias para dentro do seu sagrado. O que você quer colocar são coisas que vão fortalecer esse templo sagrado, coisas que vão nutrir, coisas que vão gerar movimentações e harmonizações. Não é isso? Então é super legal a gente pensar nisso. Eu sou o próprio sagrado manifesto. E esse meu corpo é parte desse todo. E é muito, muito, muito importante a gente valorizar, a gente atribuir valor a isso. É muito importante, né? Porque nossa vida não tem preço. Não é assim? Não é isso? A gente não tem preço. Então vamos lá. Vamos ficar em pé, vamos começar a valorizar o nosso corpo físico, tá? Como a gente vai fazer isso, Pedro? Vamos lá. De forma bem tranquila, de forma bem honesta com nós mesmos, vamos prestar atenção nas nossas limitações. A primeira coisa é isso, né? O que me limita, o que impede, de eu movimentar de uma forma bem expansiva. Então vamos lá. Corpo para um lado, corpo para o outro. Trabalha a respiração junto. Transfere todo o peso do corpo, ó. Sente o chão, sente. Perceba o deslocamento do seu corpo, ó. Tá vendo? Transfere todo o peso do corpo. Transfere todo o peso do corpo. Devagarzinho, olha o que a gente vai fazer agora. Transferiu. Olha o meu pé. Eu vou girar. Vou voltar.
E vamos trocar, ó, legal? Ó, o pé. Quando eu giro com a perna esticada, não dobro o joelho, não. Perfeito. Frente, ó. Trabalha aqui em cima. Olha o nosso quadril movimentando. Olha aqui a cabeça do fêmur, ó, ó, ó. Vai com respeito, com tranquilidade, respeitando suas limitações aí, ó. O quadril. Isso. Mais uma vez a última. Perfeito. Abriu. Isso. Perfeito. As duas mãos do lado do corpo. Coluna bem retinha, olhando lá para o horizonte. Inspire, cresça. Soltando o ar, projeta o quadril para trás, ó. A cintura vai lá atrás, as duas mãos retas. Se o ombro for para frente, torna a subir esse ombro para trás. Joga esse ombro lá para trás, tá? Ó, inspirando bem. Isso, chegando ao seu limite, respira fundo, fica um pouquinho. Retorna. Perfeito. Mais uma vez, vamos lá. Inspira. Solta o ar, pensa no quadril. O quadril vai para trás. Observa o braço, mãos. Sente o posterior. Perceba esse alongamento acontecendo. Ó. Perceba. Inspire bem. Isso, retorna. E a última vez, inspire e cresça. Soltando o ar. Isso. As mãos devagarzinho aqui, ó, elas vão descendo, posterior de coxa ali, ó, parte de trás, até o nosso pé, ó, pontinho do pé. E sobe. Isso, perfeito. Tá lindo. Perna direita. Como se quiséssemos arrastar o pé do chão lá, ó. Coluna retinha. Boa respiração. Eu vou trocar agora o calcanhar. Quadril lá atrás. Tronco na frente. Respira bem. Soltando o ar, eu vou descer o meu pé, eu vou projetar a minha cabeça em direção ao meu joelho, ó, ó, pé lá na frente e segura. Retorna e isso para o outro lado, vamos lá, ponta do pé. Isso, mobilizando bastante as articulações. Muito bom. Calcanhar. Respira fundo. Ó, quadril. Dobra o joelho. Isso. A outra perna lá, estica. Perfeito. Devagarzinho, o pé todo no chão. Ó, estica as duas pernas. Isso, leva a cabeça em direção ao seu joelho lá. E retorna. Isso. Obrigado. Serra o punho e gira aqui. Vamos girando. Ótimo. E vamos ficar na ponta do pé. Mantendo o equilíbrio. Foca o olhar lá no horizonte. Isso, parando, retorna. Relaxa as mãos aqui, ó. Solta as mãos. Perfeito. Parando bem devagar. Isso, relaxa.
Afasto os pés na largura do quadril e giro o tronco em torno do eixo da coluna. Solto os braços, deixo os braços bem relaxados. Isso, ó, o ombro mexe, o quadril mexe, giro o quadril, giro o ombro e os braços vêm acompanhando o movimento. Devagar. Isso. Excelente. Tá subindo com os pés. Ótimo. Mantenha os joelhos bem esticadinhos, tá bom? Então vamos lá. Mão direita por cima da cicatriz umbilical. Empurra para o lado. E a mão esquerda para o alto. Bem devagar. A mão lá do alto, ó, vem descendo. Solta lá. Retorna, puxa o ar, cresceu, ó. Pro outro lado, ó, empurra lá, ó. Isso. E retorna. Ótimo. Olha o que eu vou fazer. Eu vou girar minha perna esquerda, ó, meu pé esquerdo. E o meu quadril também vai acompanhar, tá? Girou e virou o tronco. Em direção ao joelho, tá? Pé firme no chão. Se você tiver o equilíbrio ok, a gente vai soltar aqui o calcanhar, tá bom? Se o equilíbrio tiver mais ou menos ali e tal, pode ficar com a perna assim. Volta, tá tudo certo. Então vai lá. Vira. Mantenha o equilíbrio, boa respiração, bem devagar, quadril lá na frente. Joga a perna lá atrás, joga a perna lá atrás. Mãos, joelho e desce. Isso. Perna de trás vai chegando para trás, mais, isso. Perfeito. Fica um pouquinho, respira. As duas mãos do lado do corpo agora. Puxa o ar, olha lá para cima, cresce. Vem devagar, palma mão para baixo. Abre. Isso. Perfeito. Conserta o pé lá, alinhando, agora o pé de lado. Isso aí, ó, firmeza. Isso, estufa o peito, ó. Isso. Perceba o seu quadril, se ele está para frente. Joga o tronco reto, quadril reto. Olhando lá para o horizonte, ó. Isso. Respira fundo, joelho. Perfeito. Ainda estamos lá, cotovelo e a mão lá no alto. Perfeito. Permaneça. Respire. Isso. A minha mão vai no chão de novo, ó. Então agora, ó, o calcanhar lá, solta ele lá atrás, o pé. Desce o joelho. E olhando lá para frente, ó, solta o peso do corpo. Vamos juntar os dois pés atrás? Esticou, juntou os dois pés atrás, ó. Isso. Força nos braços, estica o corpo. Bem devagar, vamos subindo o quadril, queixo no peito. Isso. Sobe, leva o quadril. Tenta encostar o calcanhar, o pé todo no chão lá, ó.
Ó, bem devagar, vem trazendo os pés, vem subindo o tronco. Isso. Perfeito. Alinha o corpo e vamos para o outro lado. Então, vai lá. Passou. Olha o pé, ó. Girei. Quadril. Girou. Mão, joelho. Ah, tá fácil demais. Tá extremamente fácil. Só o calcanhar. Joga a perna mais atrás, ó. Isso. Permaneça. As duas mãos. Inspire, três. E vamos lá em cima. Força nas pernas. Bem devagar, vamos descendo. Isso. De forma bem simples, ó. Onde está o nosso cotovelo? Olha lá. O corpo de lá cresce. Isso. Sobe o tronco, ó. Olhando lá para o horizonte, dobra o joelho. Perfeito. Abre o peitoral. Isso. Pescoço alinhado, olhando lá para a mão. Fica. Isso. Bem devagar, vamos descendo a mão lá no chão. Perfeito, olhando lá para frente. Ótimo. Vamos juntar os dois pés lá atrás. Juntou. Posição de flexão. Firmeza nos braços. Isso. Bem devagar, sobe o quadril. Queixo no peito. Estica. Desce. Agora os joelhos. E vamos sentar em Vajrasana. Sentar lá no nosso calcanhar. Isso. Perfeito. Coluna retinha. Joga um pouquinho os ombros para trás. Mão direita e mão esquerda. O polegar encostando, ó. Nosso polegar. Isso. Perfeito. Excelente. De forma bem tranquila, o que nós vamos fazer agora? Ficar de lado, ó, mão no chão. Passa as duas pernas para frente, ó. Isso. Coloca, relaxa as pernas. Bate o pé com o pé, botão. Isso, perfeito. Vamos trazer os dois pés, entrelaça os dedos, segura lá. Isso, aproxima o seu corpo do seu quadril. Traciona um pouquinho lá, puxa um pouquinho os pés.
Perfeito. Olhando lá para frente, lá para o horizonte. Muito bom. Só solta aqui, ó. Um pouquinho de nada os joelhos, ó. Isso. Ó, relaxa. Um pouquinho, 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 pouquinho. E aí você vai soltar o ar e vai empurrar, vai tensionar joelhos para a terra. Lá. Isso. Relaxa, relaxa, relaxa. Inspira. Soltando o ar devagar. E vai mais. E vai mais. Isso, ótimo. De forma bem simples, perna direita aproxima do quadril e a perna esquerda estica lá na frente. Aproximei. Respira fundo. Traz a mão lá, ó. Alto, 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 alto. E depois, bem devagar, deixa ela descendo, ó. Solta o ar. Isso. De novo, inspira e cresça. Soltando o ar. Isso. Relaxa, solta o peso do seu corpo. Retorna bem devagar. Perfeito. Espera que está esticada, traz ela para você. Abraça. De forma bem simples, ó. Aqui estamos. Abraça. Isso, coluna retinha, puxa o ar, ó. Perfeito. Joga os ombros para trás. Alinha a sua postura. Magnífico. Perfeito. A perna que está na frente, em cima aqui, ó, a gente vai cruzar ela. Cruzou. A gente tem o mesmo ombro, o mesmo lado do joelho, ó. A gente tem um lado distal, um lado bem distante. Esse lado distante a gente vai aproximar aqui, ó. Isso. Vamos olhar lá atrás. Retorna bem devagar. E perna que está em cima, segura ela, traz ela para o seu corpo, ó. Puxa ela aqui, ó. Isso, ó. Traciona. Magnífico. Relaxa. Tenta agora, ó, de forma bem tranquila, ó. Perna aqui na mesma perna que a gente está fazendo todo o movimento, ó. Tenta trazer ela para cima. Aqui, ó. Deu? Fica. Tá tudo certo. Não deu? Pode colocar ela na frente, tá? Aí você vai relaxar o seu tronco na frente, ó. Solta o peso do corpo. Isso. Subindo bem devagar. Isso. Desfaz. Vamos para o outro lado agora. Ó, perna que está próximo do nosso quadril. Fica ela, ó. E a outra perna aproxima ela do quadril. O máximo que a gente consegue.
Isso, ó. Ah, não consigo. Onde você consegue? Tudo certo, tá? Dá pra ir mais? Vai. Respira fundo, cresça, ó. Lá no alto, deixa descer bem devagar. Só volto ar. E desce. Inspire. Isso. Vai descendo, o máximo que você consegue. Também vamos subindo nosso tronco. Isso, a perna que está esticadona lá. Traz ela, dobra o joelho. Isso, do jeito que está, ó. Abraça aqui, ó, de forma bem simples. Coluna retinha. Isso, joga os ombros lá atrás, ó. Boa, respira. Tá difícil manter a perna cruzada? Tudo bem, ali, ó. Joga ela um pouquinho para o lado. Abre. Tá? Então tem uma boa postura, tá bom? Não tem? É super importante respeitar os seus limites, respeitar o seu corpo. Perfeito, ó. Agora, ó, a perna que tá aqui na frente, ó, a gente vai cruzar. Cruzou, ó. Ajusta o teu corpo, ó. Alinho. Perfeito. O ombro que está distante, ó, o ombro que está bem distante, eu vou abraçar. Traz uma boa respiração. Vamos olhar lá atrás. Bem devagar, retorne aos poucos, ó, vira a cabeça, isso. As pernas da perna, ó. Descruz. O que nós vamos fazer? Lembra lá? Vamos aproximar, segura aqui, ó. Traz. Aproxima um pouquinho, respira. Isso. Perfeito. E vamos deixar agora a perna repousar, ó. Relaxa, solta ela aqui. Não dá, não dá. Respira fundo, na frente, ó. Tá tudo bem. Solta o peso do corpo, vai lá na frente, ó. Lembra, quando soltar o peso do corpo, a região abdominal vai lá atrás. Inspira, cresça, ó. Solta o peso do corpo. Murcha a barriga e depois você desce, bem devagar. Ótimo, vamos lá. Inspira bem, inspira forte. Retorna. Excelente. Muito bom.
perninhas cruzadas, isso. As duas mãos, a gente vai fazer assim, uma mão direita cruza. E a outra mão lá atrás do corpo. Vai esticar os braços, ó, e olhar lá atrás. Respira fundo. Soltando o ar, vamos girando, ó. Isso, gira. Continua. Ó. Mão. Gira. Isso. E o olhar acompanha, ó. Perfeito. Retorna. Vamos para o outro lado. Ó, a mão. A outra. Respira fundo. Soltando o ar. Retorna. Isso. Perfeito. De forma bem tranquila, o que nós vamos fazer? Olhando lá para o horizonte, projeta o tronco para trás. Ó, ó, vem descendo. Tira os dois pés do chão. Perna cruzada. Isso. Lentamente desfaz as pernas aqui, ó. Isso. Palma da mão para baixo. Fica. Bem devagar, vamos esticando as pernas. Mantém. Dá para subir mais, sobe. Desce o joelho, desce o pé. Calcanhar, cotovelo. Calcanhar no chão, cotovelo lá atrás, ó. Isso. Puxa o ar. O que a gente vai fazer agora, ó? Tira o quadril do chão. Estufa o peito lá em cima, relaxa o pescoço. Isso, suaviza o quadril. Tira o quadril do chão. Retorna. Relaxa. Estica os braços, estica as pernas. Como se duas forças contrárias estivessem puxando você, ó. Duas forças em direções opostas. Braços e pernas, estica o corpo, perfeito. Ótimo. Queixo no peito, as duas mãos vão trazendo ali, ó, palma da mão para baixo. Como se fosse subir, começa a subir. Chegou no seu limite, para. Trava a musculatura abdominal. Bem devagar, tira os dois pés do chão. Permaneça. Deixa tremer, mantém uma boa respiração. Traz os dois joelhos para você. Pé no chão. Relaxe. Inspire. Soltando o ar, eleva o quadril. Sobe, sobe, sobe o máximo que você conseguir. Isso. Bem devagar, vamos esticar a nossa perna direita. Então, força nas mãos, ajudando a manter o equilíbrio. Perna direita, estica. Isso. Perfeito. Troca. Vamos a outra. Estica. Relaxa. Desce. Ótimo, perfeito. Vamos nos preparar agora para a invertida sobre os nossos ombros, tá? Então, ó, vamos colocar as duas mãos nas costas,
E vamos deslizando as mãos para ajudar a gente a subir e a ficar com os dois pés lá para o alto. Não consegue? Usa a parede. Estica a perna. Ó. Usa a parede. Mantém. Fica. Tá tudo certo, tá? Ah, não tem parede perto? Pega uma cadeira. Coloca a cadeira em cima do pé. Respira fundo. Traz os dois joelhos. Traz o pé. Ajuda a subir. Mantenha. Não prenda o ar, respire devagar, é super importante. Ótimo. Quem quiser explorar um pouco mais, ó, vai pegar ali, ó, o pé. Vai deixar os pés descerem lá atrás, em cima da cabeça, ó. Lá no alto. Respirando bem. Soltando o ar. Isso. Tenta encostar a ponta dos dedos lá atrás, no chão. Torna devagar. Vem desfazendo. Dobra o joelho, mão no chão. Desfaz. Estica as pernas. Alonga, estica, cresça, cresça, cresça. Isso. Uau, respira fundo, cresça, olha. Ótimo. Bem devagar. Relaxa os braços do lado do corpo. O cotovelo vai fazer uma força para baixo. Eu vou estufar o meu peito e encostar o topo da cabeça lá atrás, olhando lá para trás. Então, ó, respira fundo, sobe um pouquinho o peitoral, ó. Cotovelo no chão, olhando lá atrás. Isso. Mantém. E relaxa, solta o peso do corpo. Isso. Mantenha uma boa respiração. Inspire de forma completa. Solte o ar, relaxe todo o seu corpo. Isso. Relaxa a musculatura da testa, os lábios, a língua. À medida que você vai soltando o ar, perceba que o seu corpo vai ficando cada vez mais leve. Cada vez mais leve. Cada vez mais leve. Isso. Busque dar valor à sua respiração agora. Busque valorizar ela. De forma que quando soltamos o ar, esse prana, essa energia da vida que entra, empurra todas as impurezas, toxinas,
Coloca para fora tudo que você não gosta ou não quer dentro de você. Os excessos de emoção. Todos os excessos, eles saem do seu corpo. Inspire e cresça. Sinta o seu corpo crescendo. A energia da vida faz isso com você. Ela quer você expandindo, crescendo, evoluindo. Perceba essa energia da vida empurrando o que não é bom para o seu corpo para fora. Isso. Relaxe. Isso. Perceba o corpo cada vez mais leve, mais leve, mais leve. Preste atenção no caminho que o ar faz até chegar ao centro do seu peito. Seja testemunha de sua respiração. Isso. De forma consciente, usando nossa atenção plena, focalize as bordas do seu nariz, as bordinhas das narinas. Quando inspirar, ative a musculatura da bordinha do nariz. Puxa o ar. Quando soltar o ar, relaxe a bordinha do nariz. Suave. Inspire, cresça. Levando vida para dentro do seu templo sagrado. A brisa leve da manhã. Que ilumina o seu corpo por dentro, que purifica suas emoções, que leva um frescor para a vida, para o dia a dia, para as percepções. Perceba o caminho que esse ar faz, perceba como está livre, limpo. Controle a entrada do ar, a permanência desse ar dentro dos pulmões cheios. Depois, controle a saída desse ar de forma bem lenta. Isso. Perfeito. Aos poucos, de forma bem tranquila. Reconheça o seu corpo físico, reconheça o peso dele, a gravidade agindo sobre ele. Reconheça o chão. Movimente os dedos das mãos, movimente os dedos dos pés. Isso. Vamos despreguiçando, vamos acordando nosso corpo.
Muito bom. Muito bom. Bem devagar, vamos ficando de lado, vamos sentando. Isso. Gratidão a todos. Tenhamos uma ótima semana, né? Muito bom. Tchau, tchau, Luiz. Boa consulta. Então, gente, namastê. Temos uma ótima semana, tá? Super importante isso. Observar e valorizar. Observar e atribuir valor não só à dimensão física que as pessoas falam, as pessoas interpretam. Atribui o seu valor. Traga para esse valor a sua dimensão espiritual, a sua dimensão emocional. É extremamente importante, né? O que tem valor para mim é diferente das coisas que tem valor para você. Por isso, é super importante você conhecer e valorizar cada peça do seu dia, cada parte, cada estrutura que forma você. É super legal trazer esse ponto de observação para que a gente possa curar e tratar todo o nosso movimento de agitação interna. E falar, opa, estou valorizando coisas que me deixam agitados. A partir de hoje, quero valorizar coisas que me deixam calmos, serenos. Então, é super importante esse movimento, tá? Namastê. Temos aí uma ótima semana. Até a nossa próxima aula, nosso próximo encontro.